Um ônibus foi totalmente consumido por um incêndio durante a madrugada desta terça-feira na BR-381, na zona rural de Antônio Dias. Olha só, rapaz, que estrago! O veículo transportava 30 passageiros e 2 motoristas, né? De acordo com testemunhas, o fogo começou em um dos pneus. A Gisele Ferreira tem mais detalhes. Que imagem forte é essa aí, Gisele? O ônibus transportava 32 pessoas, sendo 30 passageiros e 2 motoristas. O Corpo de Bombeiros foi chamado durante a madrugada e encontrou o veículo completamente em chamas, Nico. O motorista contou que seguia a viagem de São Paulo com destino à cidade de Teófilo Otoni, no Vale do Mucuri. O pneu dianteiro esquerdo estourou e as chamas teriam dado início justamente neste pneu. Ainda segundo o condutor, o ônibus transportava, como eu falei, né, 30 passageiros, além dele, de um outro motorista. Felizmente, ninguém se feriu e os militares do Corpo de Bombeiros utilizaram 4 mil litros de água para apagar as chamas. O veículo ficou completamente destruído e a Polícia Rodoviária Federal registrou esta ocorrência. Gisele Ferreira, para o Balanço Geral.